Fala pessoal, aqui é o Lucas! E oi gente, aqui quem fala é Dinha! E sejam muito bem-vindos ao novo Batalha de Construção! Aqui Batalha de nos Construção! Dois... Ai meu Deus, lá vai! Batalha dos... Não, é uma... Isso, amorices! A Dinha tem que lançar um CD, enquanto ela não lançar um CD com essa música, ela não relaxa! Ai meu Deus, mentira. Do céu! Todos os sucessos têm que estar nesse CD! É, Marmota's Greatest Hits, exatamente. Versão 2018 remasterizado! Então, galera, vamos começar aqui. Hoje a batalha de construção é sorveteria, tá? Sorveteria, vocês pediram hoje muito. Hoje é sorvete, vocês pediram muito, então a gente vai fazer. Então vai começando aí, já vai deixando aquele seu super like, galera, porque o apoio de vocês nos últimos, gente do céu. Mas foi maravilhoso muito demais. Bom, foi gente. Sensacional demais. Obrigado de coração, meus queridos. Vamos deixar o mesmo apoio aí, 10 mil likinhos ou mais, ou mais. Céu é o limite. E vamos começar aqui, gente. Está preparada, dona Marmota? Estou. Então, declaro aberto a desafio. Desafio não, a batalha de construção batalha de hoje. Batalha tá mais do que aberta aqui. Vamos lá. Dinha, batalha assim. Dos dois, né, irmão? Ai, meu Deus. Eu vou mudar o nome, Dinha. Vai se passar a chamar desafio pra você não ficar falando batalha. Mano, dá pra colocar também. Não. Desafio de construção. Desafio dos dois, meu irmão. Viu? Meu Deus do não céu. Não adianta você querer acabar com a minha gracinha. Eu queria super acabar com a sua gracinha. Então, galera, eu vou fazer o meu bem diferentoso hoje. Ah, é? Diferentoso. Fazer diferentoso, porque... Eu quero. Então, a coisa aqui vai ser diferente. Eu quero aproveitar esse espaço aqui. Esse espaço que eu vou fazer bem diferente, tá? Certo. Então vamos pegar primeiro nossos materiais aqui. Você vai fazer diferente também, ou, dona Marmota? Eu já quebrei tudo lá, já. Já, meu? Já tudo. Então, vai ser completamente diferente. Solid Baby Pink, não tem aqui, ó. Solid Baby Pink eu vou precisar de você, meu querido. Vou precisar de... Qual que parece um creme aqui? Solid Light Beige parece, mas... Solid Light Sand Yellow, gostei, vai ser você. Então eu vou começar. O que foi, dizer? Nada, que foi aqui? Que já começou a dar pitaco aí que eu tô dando pitaco, nada, tô observando aí. O meu. É, tá observando o meu. Isso sim. Tô desonando você, Dizia. Tô desonando você. Fique de aqui. Beleza, e aqui vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Beleza. Eu quero fazer, galera, um bagulho um pouco diferenciado do que eu tenho feito. Então, quero fazer um esquema diferenciado. Fazer um esquema diferenciado. Eu normalmente tenho feito uma construção inteiriça, aproveitando esse blocão quadrado aqui, que é a ideia. Hoje eu vou fazer um pouco diferente, como vocês podem ver. Não vou falar muito para certas pessoas não ficarem de ouvido. Mas eu vou aproveitar bem menos desse espaço pra construção, eu vou aproveitar mais desse espaço pra... Como eu posso dizer... Que é isso, porquinho? Tá ronronando aí, rapaz? Tá, você tá bem? Mais desse espaço pra clientela, vamos assim dizer. Eu só não sei ainda do que fazer esse chão. Eu vou fazer de madeira escura. Eu acho que vai ficar legal, vai lembrar um pouco um chocolate. Chocolate. Você tá me remedando, chocolate. Você tá me remedando? É isso que você tá fazendo? Não, só falei chocolate. Vou colocar aqui o chão, galera, pra ficar bem, bem bonito. Terminando aqui, beleza, tá bonitinho. Agora vamos lá pro nosso querido, maravilhoso e sensacional Arquitecture Craft. Ah, mas já começou. Já mexer. Começou mesmo. Tá aqui pra usar. O que que já tá aí dando pitaco que ninguém pediu? Tô pitacando. E vamos pegar uma... Eu quero fazer de blocos muito legais, mas eu quero fazer de blocos que a gente... Posso usar fácil se a gente for levar ele pra outra série, pra uma série mais de survival, também conhecida como Lar do Silar. Então, eu vou fazer uma coisa aqui, galera. Pera aí, deixa eu ver aqui. Railings aqui. Então, eu vou fazer uma coisa aqui que eu acho que vai ficar legal. Esse e esse e esse. Isso daqui eu acho que vai ficar legal. Vamos ver. Não sei, pega um pouco de você também. Qual que eu quero? É esse daqui, ó. Ha. Perfeito. O que tá pitaqueando não, aí? Não, tô pitaqueando, tô falando. Ninguém pediu seus pitacos. Você aqui e você, eu quero o rounded aqui. Sensacional. Basicamente, peguei acho que já tudo que eu vou precisar pra fazer a minha construção. Vamos vir aqui. Eu ainda estou fazendo aqui, vou fazer um negócio totalmente, muito mais diferenciado que um dia você imaginou fazer o seu diferenciado. Como assim, Diazinha? Que história é essa? Só digo isso. Que história é essa? Só digo isso. Vai quebrar aqui. Como assim, Diazinha? Ai, digo meu Deus. Isso, mano, trabalhar com Arquitetura Craft é muito difícil. Como assim, diferenciado assim, Diazinha? Porque você é bobo, você tem que usar o negócio lá de virar o... Eu sei, mas não. Então, mas não, por quê? Me larga. Aqui, aqui assim. Aqui eu coloco esse daqui. Olha que curva daorinha esse daqui. Então, beleza, posso quebrar esse aqui. Era só pra marcar. Aqui, tá aqui. Vamos ver quanto de lado que deu. Um, dois, três. Põe você. 1, 2, 3. Aqui tá com 1, 2, 3. Põe você também. O farolzinho da frente, ele é amarelo ou branco? Quem? Quando a gente pega um carro, o farol da frente, ele é branco ou amarelo? Depende. Teoricamente é branco, mas é branco? Se quiser fazer amarelo, também dá. Depende aí muito do carro, né?
Ok, vou colocar você. Você, vou colocar você e você. Já tão pegando. Tá tomando umas ideias aqui, né, galera? Aqui no canto a gente vem e sobe com este daqui. Vai ficar da hora demais isso daqui. Beleza. E tá subido. Dá pra pôr mais um? Não, ele não deixa pôr mais um por algum motivo. Ah, ele não deixa pôr outro em cima dele, ó. Que estranho. Qual que é a altura dele? Ele não tem uma altura certa de um bloco aqui, ó. Ele é... Que diferente. Ok, ok. Então vamos tentar fazer um negócio aqui. Vamos tentar pôr esse alguém daqui. Tá tendo dificuldade aí. Dificuldade seu, nenhuma. Seu dificuldade nenhuma. Tá perfeito. Acabei de fazer aqui, ó. Tá tudo perfeito desse. Tá tudo mais do que perfeito. Mas vocês viram que é diferente, galera? Ele tem uma altura diferenciada esse negócio aqui. Diferenciado. Mas nada que atrapalhe quem manja das construção, né? Então aqui, vamos vir aqui. Desculpa aí, Lu. Tá desculpado, né? Mas não se repita, tá bom? Aqui assim, quebra aqui, quebra um mais pro lado aqui também. Aqui. Ah, rapaz. Tá ficando da hora isso aqui, Diazinha. Ah, é? Queria falar nada, mas tá ficando da hora isso daqui. Vamos ver, quebra então. Aqui. Fica muito apertadinho, né? Mas tudo bem, vou fazer aqui assim. Vai ficar apertadinho, mas eu quero fazer um banheirinho aqui, galera. Ah lá, quero fazer banheiro. Quero fazer banheiro. Galera, normalmente reclama, Lucas, você não fez banheiro, pipipi, papapó, tem que fazer banheiro, pipipi, papapó. Dessa vez eu não vou fazer banheiro, não. Então, o meu vai ter banheiro, obrigado, de nada. Não é impossível rolar um banheiro dessa vez. Por que, Dizer? Tem motivos que é impossível. Motivos assim, que me impossibilitam. O que essa Dinha tá fazendo, galera? Eu tô realmente curioso com o que a Dinha tá fazendo, na moral. Motivos que me impossibilitam. Coloca aqui. Você tá inventando moda aí, rapaz. Aqui, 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 e vem você aqui, aqui. Beleza, um banheiro bem minúsculo, mas é só pra dizer que tem. Tá legal, galera, tô gostando por enquanto. Vou aumentar mais um de altura isso daqui, que ele tá meio baixo. Então vem você aqui. Perfeito, fechou. E agora? Agora vem a parte difícil. Eu tenho que pôr, ele vem aqui, eu tenho que pôr bloco aqui. Só que, olha a construção que eu vou fazer, galera. Olha esse telhado diferenciado que eu vou fazer. Aqui a parada é diferenciada. Ah, meu Deus do céu. Olha esse telhado diferenciado. Mas ele é um pouco difícil. Difícil! Porque esses blocos é difícil, mas... Usa o trocinho lá. Não quero. Não quero usar trocinho nenhum. Aqui a dificuldade é que forja o caráter. Deu certo no final. Portanto, que importa. O que, Diazinha? Cada um com as suas loucuras. Então, muito obrigado. Rapaz, se esse telhado não é a parada mais diferenciada que vocês viram nos últimos tempos, eu não sei o que é. Ai, meu Deus, gostei, desse telhado. Gostei do resultado. Gostei muito do resultado, aliás. Ai, meu Deus do céu. Ficou bem diferente, tem um espacinho pra fazer um negócio da hora que eu quero fazer ali em cima. Agora vamos pros detalhes, galera. É uma sorveteria muito simples, bem rápida até de fazer, só que ao mesmo tempo vai ficar muito bonitinha. Então vamos pros detalhes com o nosso maravilhoso DecoCraft. Aqui eu vou começar a dar um pouco de cor. Porque eu acho que ficou tudo muito amarelo. Então eu vou pegar uma corzinha aqui, que eu já usei um pouquinho dela. E o legal é que, ó, ela é muito parecida as corzinhas, ó. Então fica bem legal. O que, Dinhazinha? O que, que é RAM aí? O que tá acontecendo? Tô testando aqui. Coisas. Aqui. Ah, mano. Fica certinho. Peraí, aqui, põe aqui, aqui, aqui. Mano, fica muito certinho, fica muito bom. Isso aqui, você aqui, você aqui, você aqui. Perfeito demais, cara. Perfeito demais. E aqui vem você aqui, assim. Não precisa disso aqui dentro, isso aqui teoricamente é pra não tomar chuva, né, galera, esse toldinho. Mas eu vou pôr, porque ele dá uma cor, ó, fica muito legal, ele dá uma cor bem interessante. Tá certo isso aqui? Isso aqui tá um pra cá, isso aqui tá um pra cá, tá certinho. Beleza, e agora vamos pôr as mesinhas. As mesinhas ficam de cozinha, né? Mesinha, aqui. Mesinha. Vou pôr mesinhas dessa mesma corzinha aqui, pra manter, e vou pôr o banco branco. Assim, a gente deixa com uma coloração da hora, sem ficar muito exagerado. Concordo. O assim. que você concorda, Dizia? Você não concorda com nada. Concordo, pula um, dois, põe aqui assim. Pula um, dois, põe aqui assim. Beleza? Deixa eu ver, põe aqui. Deu perfeito. Quando usa essa cerquinha, você tem que tomar cuidado, porque tipo, ela pega o espacinho de dentro do bloco. E às vezes você não consegue pôr daí a mesinha que você quer no lugar que você quer. Ah, aqui não, cara. Aqui deu tudo certo. Põe aqui, pula um, dois, põe aqui. Perfeito. Véi, vai ficar da hora demais isso daqui, gente. Já tá ficando, né? Já tá ficando, a realidade é essa. Deu uma cor bem legal. Já, tipo, fazer esses detalhes em rosinha e tal. Tirou um pouco dessa cor tão amarela que tava. Isso é verdade, hein? Concordo. Ah, parei. Sabe nem o que tá falando. E vamos pôr uma porta aqui. Vou pôr a porta. Tem uma porta rosa? Onde você fica fazer, a porta, né? Dinhazinha? Não, pegada da cor mesmo. Mas onde que tem? Onde que fica aqui só porta? Comendo. Tem uma porta rosa. Então, perfeito. Só fala que você pode fazer, caso você queira fazer. Eu quero a porta rosa que tem ali. Ah, mas tá bom então. Obrigado.
Agora vamos decorar aqui dentro, né, galera? Aqui é a cozinha, aqui é o lugar onde faz o sorvete. Vou deixar, tipo, sei lá, uma porta aqui, assim, pra dizer que é, sei lá, de onde os funcionários vêm quando eles vão trabalhar, enfim, whatever. E aqui vamos pôr a cozinhazinha, vai ser preta, acho que pra dar uma cor. Apesar que branco já tem, né? Vou pegar branco pra dar uma cor. Apesar que lá, provavelmente, se a gente for fazer lá, faria com o Cooking for Blockheads, né? Mas aqui eu vou fazer de decor mesmo pra ficar bonitinho. Aí, bonitinho, né? Bem simplinho os armarinhos ali, mas ficou bem bonitinho. Vamos por algumas coisinhas do decor aqui que eu sei que tem de sorvete. Que não é muito, né? Tem uma banana split, eu acho, de sorvete só do decor, não é? Só no decor? Ah, você pai. Não vou usar o decor, mas eu quero pôr aqui, assim, tipo, algumas coisinhas, ó. Ah, legal. Pôr caixa registradora agora. E eu quero dar uma olhada no pans. Ver o que que tem de sorvete no pans. Porque eu sei que tem sorvete no pans, mas eu quero ver o que que tem de sorvete no pans. Aqui vem o meio aqui. Vou pegar uma banana split e vou pôr ali também. Só pra não dizer aqui, ó. Que da hora, velho. Vou pôr um café também, né, galera? Tipo, apesar que quem toma cerveja não toma café. Não tem água, não tem garrafa em água aqui? Tipo, bottle of water, sei lá, alguma coisa assim? Acho não. Que tem. Tem leite, não tem... Vou pegar chiclete, se chiclete é legal também. Pra quem é uma maquininha de chiclete, vou pôr um cafezinho aqui só pra não dizer. Agora eu vou pegar esses negocinhos que tem aqui, ó. Cadê você? Quero moldura marrom embaixo. E vou pôr aqui em cima... Pra representar os sorvetes que tem. Vamos ver agora no pans com ice cream. Mano, tem muito sorvete, que da hora! Eu já sabia disso. Você sabia? Claro, já coloquei. Que da hora! Ah, já tá aqui vendendo na minha lojinha. Mano, eu tenho que fazer sorvete pra comer, velho. Que da hora. Ah, isso aqui é napolitano, cara. Que da hora! Esse aqui de... Nossa! Ah. Mano, você adora isso aqui desce pra parar em cima da mesa. Hoje é dia de sorvete, você, não pode chover. Põe você. Você, Weather Clear. Mano, que sensacional isso daqui. Seria fantástico se desse pra pôr ele no bloco, né, galera? Em cima do bloco. Dá pra pôr no prato? No prato, dá. De quem que é o prato? Do Bíblio, né? Do Bíblio. É plate o nome? Plate. Plate aqui, ó. Vamos tentar pôr ele no prato, galera. Só por graça aqui, ó. Põe um prato aqui. Vamos pôr pra todas as mesas? Só pra... Dá pra gente pôr um sorvetinho no prato? Vai ficar bonitinho. Você põe você. Esqueci de uma cadeirinha aqui, ó. Põe aqui. Prato. Que sensacional, cara. Põe aqui assim. Põe você aqui assim. Você e põe você... No... Depois eu ponho ele aqui. Mano, muito daorinha, velho. Muito daorinha mesmo. Já começou a dar toda uma cor. Agora eu quero só fazer mais um último detalhe aqui antes de partir pro meu detalhe final. Eu vou pôr uma mesinha aqui fora. Tipo na calçada. Acho que vai ficar bem legal. Põe aqui assim, aqui, na coberturinha. Mano, ficou muito bonitinho. Mas tá meio simples ainda, né, galera? Tá faltando alguma coisa que chame atenção, algum detalhe aqui fora. Eu concordo com vocês e é o que a gente vai fazer agora, cara. Ai, meu Deus do céu. Não, presta atenção nisso. Tô sob pressão aqui. Você tá terminando o seu já? Eu tô terminando. Você não tá terminando o seu? Não. Não é você que é a senhorita, a sua rapidona aí? Não, mas eu... Quando? Desde quando? Nunca fui. Na verdade, eu sou uma fulenta. Quem aí já manjou o que eu tô fazendo? Quem aí já manjou o que eu tô fazendo? Se você é observador, você já manjou. Deixa eu pôr mais um. Aqui. Pode ser. Ficou legal. Gostei. Põe você. Vamos ver. Too much, talvez. Acho que assim tá bom. Vamos pegar. Cadê o rosinha? Ah, velho. Sério que eu tirei daqui? Ó, vamos lá agora. Coloca aqui. Coloca aqui assim, você vem aqui, pode vir mais um, você vem aqui. Tá quase legal, vem aqui assim. Tá quase legal, gente. Gostei, tá legal. Agora a gente vem e põe tipo uma corzinha aqui assim, só pra aparecer um negocinho. Mano, ficou da hora demais. Eu consigo trazer, vamos testar, ver se não vai ficar muito gigante fazer isso daqui. Tá legal, gostei, ficou um pouquinho maior. Gente, tá praticamente pronta a nossa sorveteria. É uma sorveteria relativamente simples, mas bem diferente. A construção dela, a estrutura dela é simples, mas ao mesmo tempo é uma ideia muito boa. Tipo, fica muito uma sorveteriazinha que você pode vir e tomar sorvete. Cara, dá pra pôr até mais mesa aqui. Eu acho que vou pôr até mais mesa aqui. Deixa eu pegar aqui, ó, põe tipo aqui. Põe aqui e aqui, assim, fiz errado. Pra ficar um pouquinho, preencher um pouquinho mais do espaço. Beleza? Aqui eu não quero pôr, porque tipo, é pra dizer que é passagenzinha pro banheiro e tal, pra, né, ter espaço pra galera ir no banheiro. Aqui, assim. Põe aqui. Véi,
curti demais, demais mesmo. Deixa eu ver uma luz, tem alguma luz legal pra eu pôr aqui? Deixa eu ver no Fairy Light. Ah, é que Fairy Lights não dá pra prender no teto. Ah, não. Só se for a do... Aqui, ó. Essa daqui. Vamos tentar. Vamos ver se vai ficar da hora. Põe, tipo, aqui, assim. Mano, isso aqui deu a última coisa que eu tava precisando. Você não tá vendo o meu aqui. Você tá falando aí, mas você não tá vendo o meu. Não tô mesmo. Mano, deu o último toquezinho de cor que isso aqui precisava. Eu gostei. Eu, particularmente, gostei bastante. Deixa eu pôr aqui dentro também, só pra dar um toque de cor, assim, ó. Eu gostei bastante. Na moral, gostei bastante mesmo. Achei que ficou muito bom. Se tivesse mais sorvete no DecoCraft, ficaria ainda mais legal, porque daria pra pôr mais sorvete. Deixa eu pegar isso aqui. Daria pra pôr ainda mais sorvete nas mesas e tal, fazer umas graças nas mesas. Não tem, né? O Deco só tem esses sorvetes. Mas mesmo assim, cara, ficou bom demais. Simples, rápido e muito bonitinho. Curti demais. Dianzinha, o meu tá pronto. E calma, o seu? Aí, eu tô bem no finalzinho já, só colocando as coisas aqui. Eu não vou fazer o banheiro aqui, porque tu não sai com a banheira, né, galera? Tu não sai com a banheira, quer ver o que é? Você não vai entrar o banheiro. Eu não vou fazer o banheiro. Ah lá, aí a pessoa vai lá fazer um pipizão e... O banheiro cadê? Tá em... Vai fazendo... Vamos lá, enquanto a gente espera a Dinhazinha terminar, então, eu faço o banheiro aqui. Meu Deus do céu. Dinhazinha terminou, terminei também. Fiz mais alguns detalhezinhos aqui pra representar aqui a calçada e tal. Fiz o banheiro ali, você falou que você é diferenciado, você vai ver o meu. Você vai ver o que é diferenciado agora. Ah lá. Vamos pra mim então. Dinha, tá preparada? Tô preparada. Vocês estão preparados? Vamos. Estão todos preparados? Então 3, 2, 1, virou. Virou. Ah, você fez um carrinho de sorvete. Eu fiz um carrinho de sorvete, eu não fiz. Cara, sensacional, você fez o carrinho de sorvete. Que, e mano, ficou muito bonito. Para tomar sorvetitos aqui. Mano, que da hora, aqui o sorvetinho. Aqui o sorvetinho aqui fora, sabores. Que daorinha, cara. Tem como entrar? Tem aqui atrás uma partinha aqui. Mano, que da... Mano! Não, dá licença. Pronto, aqui. Agora vai! Agora eu consigo. Cara, que bonitinho. Você fez com o próprio... Sim. Cookie for Cookie Heads já tal? Ah, eu fiz, mas o caminhão que... não tem lugar pra dirigir ele. Né? Ah, então, né? Eu falei, nossa, tá bom. Um caminhão que não sei... O que o senhor gostaria? Eu gostaria de uma carona. O senhor não dá, nossa, caminhão não... É que ele é feito pra não sair de nunca do lugar. É... Tá certo. Não, eu vou fazer um lugar pra sentar. Dinha, 1, 2, 3, 5, 6, 7. A placa da Dinha, do caminho da Dinha. Cara, não, curti demais, ficou muito bom. Agora vem dar uma olhadinha no meu, Dinha, o que você achou? Vamos lá. O meu fiz diferenciado. O meu diferenciado é um prédio ainda. Ele só é, tipo, afastado aqui, uma varandona, um espação aberto. Meu Deus. Ele tem um conceito aberto. Nossa, cor creme aqui. É, tipo uma corzinha creme e tal, rosinha e branco. Eu usei as cores creme, rosa e branco, porque achei, tipo, sei lá, combina com sorvete um pouco de marrom também. Combina com sorvete e tal, os sabores e tudo mais, os saborzinhos ali em cima. Também. Eu amei essa luzinha aqui, cara. Que cor maravilhosa. Nossa, muito cor de sorvete. Nossa, é muito cor de sorvete. E aqui eu fiz um sorvetão em cima. Nossa, sorvete ficou massa. Nossa, meu, acho que cabia um sorvete também, esqueci. Será de fazer. Será esse... Talvez menor que o meu, porque senão vai ficar tipo o tamanho do negócio ali. Senão ficou top demais. Ficou bom demais. Galera, mas a gente quer saber a opinião de vocês. Qual vocês gostaram mais? A gente vai fazer assim, ó, vai ficar um card aqui do lado. Pra qual vocês gostaram mais? Porque esses daqui, galera, é meio difícil da gente misturar. Não, a gente pode mesclar, mas deixa o que vocês acham que a gente pode mesclar, mas deixa aí no comentário que a gente lê. Deixa aí, qual vocês gostaram mais? O carro de sorvete, o estilo carro de sorvete ou o estilo prédiozinho conceito aberto pra gente levar lá pro lar do oscilar. Nossa, beleza, gente, galera? Ficou muito bom. Você gostou? Não é difícil, não. Eu gostei. Que bom que eu não sou vocês, tá? Porque nossa, eu não tenho capacidade de escolher. Muito bom mesmo, sensacional. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, deixa aquele super like de vocês aí embaixo. Sim, gente. Um grande abraço e fui, meus queridos. Tchau, galera. Um grande beijo e a gente se vê no próximo vídeo. We'll be right back.